Pessoal, hoje eu estou aqui no Esconde-Esconde no Roblox E aqui eu acho que todo mundo já sabe como funciona o mapa do Esconde-Esconde Onde tem o um pegador e os escondedores O objetivo do pegador é pegar todos os escondedores E os escondedores é se esconder, né? Eu acho que o próprio nome já diz É, realmente só que hoje eu não estou aqui pra brincadeira, não. Olha no fundo do meu olho aqui atrás. E sério, hoje eu não vou perder de jeito nenhum, não. Eu tenho certeza que eu vou vencer. E ó, a partida já começou. E eu sei que o pegador, ele já tá saindo aqui. Ele tá usando uma skin de panda. E eu queria tá fazendo algo no vídeo de hoje, né? Que é um pouco diferente, que é comprar uma dessas skins aqui. Eu tô usando a do Jacob, que é a Classicona aqui. É só 220 moedas. Só que eu quero pegar uma diferente. Seja a do panda aqui, sei lá. Seja a aqui também. Né, do urso polar, tem várias skins aqui. Só que essas skins, como que eu posso dizer? Elas têm meio que poderes. Por isso que eu queria uma. A skin, por exemplo, do panda, se não me engano, deixa mais rápido. Alguma coisa do tipo. E aqui tem também danças que eu posso conseguir. Pets, eu tô utilizando o pet do olho, até né? Que dá pra ver que tem um olho me observando aqui. Só que olha, eu não tô escondido para falar a verdade 100% aqui. Mas o pegador, pelo jeito, ele tá próximo. Eu ia falar que não tá, mas ele tá sim. E olha, eu espero não perder. Ele já já pegou mais uma pessoa, meu Deus. Será que ele sabe que eu tô dentro do copo? Eu tô aqui, ó, pertíssimo dele. Velho, eu espero que ele não saiba que eu tô dentro do copo. Parece que não sabe, não. Então tá de boa. Mas, olha só, tem uma câmera aqui. Eu sei que o Jacob tem o poder de usar uma câmera. Só que eu não sei como funciona. Como que é? Eu deixo uma câmera no lugar e consigo observar. Se for isso, é perfeito. Só que eu não sei como usar. Esse é o problema, cara. Isso é muito triste. Só que, olha só, o panda, é... Ele, ele resolveu parar de andar? É, parece que não, né? Mas, até agora, ele só tá andando por aí só pegou deixa eu ver olha tem 12 pessoas então é ele pegou bastante foi quatro pessoas só que pelo jeito ele não tá indo e tal achar o pessoal só vou aproveitar também e dar uma olhada para ver se dá para ver as habilidades ah dá para ver aqui olha só aqui dá para colocar câmera tá vendo ali nele tá falando que dá para colocar o Jacob também mas deixa eu só dar uma olhada é pera aí será que essa é a única habilidade dele deixa eu ver aqui a habilidade desse aqui ah ah esse aqui é correr beleza esse aqui é cola então, eu provavelmente vou comprar esse aqui, né? Que tem a habilidade de correr, a melhor de todas. Mas deixa eu ver, tem a Sofia também aqui que tem correr, mas. espera, será que ela é mais rápida que ele? Eu não sei, é porque ela custa 300, né? Esse aqui também tem a habilidade de correr. Eu provavelmente vou comprar esse aqui, porque, cara, ele é muito mais barato e. Vai ser melhor então para mim, né? Mas agora eu preciso também juntar moedas, né? Porque eu tô com 235 agora que eu vi, né? Eu preciso de 250 para conseguir comprar. Mas onde eu vou encontrar moedas? Eu acho que o pessoal já pegou todas possíveis aqui do mapa. Mas agora deixa eu dar uma olhada. É, parece que eu não vou encontrar em nenhum lugar. E o panda tá ali próximo. É melhor eu nem ficar andando aqui perto, não. Senão ele vai me pegar, né? Tá, tudo bem que ele não tá indo super rápido e tal. Mas, cara, eu queria muito saber como coloca. A câmera. Só que calma. Será que ele sabe que eu tô aqui? Eu espero que ele não saiba disso. Deixa eu ir logo longe. Eu vou correr aqui. Meu Deus, ele sabe que eu tô aqui. Não, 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 não. Não, não, não. Não, não me pegue agora no finalzinho. Eu vou até tirar minha cabeça aqui. Olha só o que eu sei fazer, senhor panda. Eu vou fazer malabarismo com a minha cabeça e você não pode me pegar nesse final de partida, não. Nesse final de partida, não. Por favor, não. Por favor, não. Ele tá muito próximo e não vai dar. Consegui. Uhul. Caraca. Eu já tava achando que eu ia perder. Mas, pelo jeito, deu tudo certo. Consegui sobreviver. Mas agora vamos lá. Já vai começar a próxima partida. Eu tô com medo para falar a verdade, mas eu tenho que ir logo agora. Porque eu tenho que achar todas essas moedas para eu comprar logo aquela habilidade de correr. Aquele personagem que tem habilidade de correr vai ser o melhor de todos aqui. Mas agora vamos ver. Se eu for pegador já é direto, infelizmente, eu vou ser o Jacob. Eu não quero ser pegador até por causa disso. Porque eu quero comprar aquele novo. Ai, caraca! que eu fui aquele novo personagem pra poder ter velocidade. Só que é, parece que eu não sou pegador, então isso é bom, né? Eu preciso só achar, ó, cinco moedas. Se eu sobreviver também, eu já vou ganhar 10 e não vou precisar, mas eu quero ir logo. Aqui tem moedas, então assim vai mais rápido. Vai, beleza. Agora falta duas moedas para eu conseguir finalmente comprá-lo, então vamos lá. Eu acho que dentro do boné, se não me engano, tem moedas. Então vamos lá. Vai, eu tenho 40 segundos. Tá de boa. Dá pra eu ficar procurando aqui as moedas por enquanto. Ah, na gaveta eu acho que tem moeda, deixa eu dar uma olhada, eu vou me aproximar aqui, é, na gaveta é, tem as moedas que estavam faltando, agora eu já vou comprar direto vamos lá, e deixa eu comprar o Grizzly é, eu acho que é assim que fala, né, então tá comprado, e já vou deixar equipado é claro, então deixa eu equipar ele beleza, quando eu for pegador então eu vou poder ter a habilidade de correr, então vai ser a melhor habilidade de todas, né, como eu havia falado, só que agora é melhor eu me esconder, porque eu só tenho 8 segundos, a pessoa ali já vai sair, a pessoa já vai sair, calma, eu Vou ali pro travesseiro mesmo. Vou apertar o botão, teleportar. Vou pro lugar secreto que todo mundo conhece, né? Então vem aqui pro travesseiro. É, eu acho que se todo mundo conhece. Não é muito secreto, né? Mas digamos que é só porque sim. Mas agora deixei pra cá. Agora eu vou ficar, eu acho que, atrás da estátua, que é um dos melhores lugares. No topo dela, eu não vou ficar porque o pegador vê de longe a estátua. E, ah, esse cara aqui tá usando o padrãozão que tem a cola, né? Você pode deixar uma cola no chão e as pessoas se passarem por ela Vão andar mais devagar. Eu acho que não é uma habilidade tão boa, não. Vou falar a verdade. Eu acho que é uma habilidade mais ou menos. Mas serve se você, tipo, entrar agora no mapa e não tiver nenhuma uh, skin. Mas o cara acabou ali. Tá acabando com todo mundo. Só tem oito pessoas. Já foi quatro de uma vez. Caraca, eu só espero que ele não. Não, não suba a escada. Não, isso. Ele não conseguiu subir a escada. Então tá perfeito. Não, não suba. Não suba essa escada. Por favor, se você ir pro taficeiro, eu vou começar a ficar preocupado. Vai, ó. Olha, se arrependa, volta para trás, olha, tem outras pessoas em vários lugares. Não precisa, não faça isso. Ele tá indo com a maior liberdade do mundo, mas tá subindo, né? Por isso que eu tô ficando preocupado. Eu acho que ele tá com medo de cair da escada, por isso que ele tá indo mais devagar. Só que, ah não. Isso! Ele caiu da escada, caraca. E pera, agora diminuiu o número de pessoas, tem sete pessoas. Eu não sei, ele pegou alguém eu não vi. Eu não faço a mínima ideia, mas até agora eu só tô vendo ele tentando subir a escada aqui, velho. E agora ele começou a subir mais rápido. E meu Deus, será que ele vai pro travesseiro? Eu vou ter que me jogar daquele lugar. Calma. Vamos se jogar daqui agora, vai. Deixa eu correr para debaixo do sofá. Vai, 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 vai. Debaixo daí eu já pego e uso aqui o super pulo para ir pro topo do sofá. Provavelmente ele foi pro travesseiro. Eu tenho quase certeza. Por isso eu já vazei lá direto. Ele deve estar tá lá agora. Simplesmente indo pegar o outro cara. Agora, deixa eu só utilizar esse pulo aqui pra subir na mesa. Vai! Aê! subir na mesa. Vou aproveitar e pegar essas moedas. Eu posso até comprar uma nova animação. Se eu conseguir moedas, Eu não posso falar agora. Eu não posso falar agora. Eu tenho que subir aqui. Caraca, ele não me viu, eu acho. Ou ele vai querer voltar mesmo pra escada. É, eu não tô entendendo esse cara. Caraca, eu vou falar a verdade. Eu levei um baita susto, cara. Eu caí ali. Já entrei em estados de choque, né? Mas agora deixa eu pegar aqui essa moeda. Beleza. E deixa eu ver quanto custa uma animação aqui, né? Eu tenho uma animação simplesmente de tirar a cabeça e mandar esse super malabarismo. Mas eu também queria outras aqui. Tem animação de ah! Você mostrar dinheiro pra pessoa pra tipo, ah, olha só. Você não me pega e eu, sei lá, sou bom? Eu acho que é isso, né? Mas agora deixa eu pegar moedas. Eu acho que eu vou comprar essa animação só pra ver como ela é. Só que pra isso eu vou precisar. Ah, agora que eu vi que é o um pegador! Mano, eu tava achando que era uma pessoa normal! Eu tava achando que era uma pessoa normal! Não! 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 Não, pegador! Olha, se arrependa disso, cara. Você não, não precisa ser pegador, cara. Olha pra isso! Eu. eu... Eu sou o pior jogador que existe! Eu tinha esquecido que ele tava ali. Esse cara nem tava jogando bem. Olha, eu realmente joguei mal nessa partida. Mas calma, na próxima eu vou ser o pegador e vou me redimir. Eu espero, pelo menos. Pessoal, eu estou de volta e agora sim eu quero ver quem vai sobreviver. Eu vou finalmente ter a minha vingança depois de ter nubado tanto. Mas agora, olha só, eu estou com simplesmente esse novo personagem que tem o poder da velocidade. Quero ver quem vai vencer de mim. Quero ver agora. Eu vou até aproveitar e vou usar uma estratégia pra ver onde as pessoas estão se escondendo, que é a estratégia de olhar aqui por fora. Olha só, assim dá pra eu ver onde as pessoas estão indo. Eu tô vendo que tem um cara aqui de cabelo azul perto, tá trolando. Uma pessoa aqui também, um cara de cabelo amarelo tá trolando também. E tem uma pessoa na minha frente. Eu acho que essa pessoa tá realmente é fora do Roblox. Fala, não me diga. Só que agora vai começar. Meu Deus, ainda tem, ainda falta 9 segundos, mas agora vai. Agora eu Vou ter minha vingança. E eu quero ver como funciona. Será que eu tenho um tempo? Eu acho que vai ser um tempo de velocidade que eu vou poder correr assim. Ou será que eu posso simplesmente correr sem parar? E que botão eu aperto para usar minha super velocidade? Porque eu, eu acho que eu não tô super veloz. Calma aí, deixa eu só subir. Eu acho que tinha uma pessoa aqui. Olha só, o cara tá aqui. O cara tá aqui. Agora. Vem, vem. Não adianta correr, não. Eu só vou dar uma olhada aqui. Pera aí, deixa eu ver. Cadê? Cadê ele? Será que fala aqui? Olha. Hum, uh, parece que não fala nada Sobre sprint, 4 segundos Eu tenho de sprint, mas Como que eu corro? Será que é no shift mesmo? No control? Qual botão eu Devo apertar? Ah, meu Deus Agora ferrou, eu não sei se eu tô correndo ou não E calma, eu não consegui até Pegar a pessoa aqui, deixa eu chegar Beleza, peguei a pessoa e agora Eu vou ter que descobrir, eu não sei se eu tô Correndo, mas eu tenho o poder da velocidade Eu tô escrevendo no chat, meu Deus Agora ferrou, porque eu posso Ir rápido, só que eu não sei como? Agora deixa eu chegar Ih, rapaz, eu caí aqui do topo, mas Pelo que eu lembro, o... Ah, agora Consegui, olha só, eu dei o meu Poder de velocidade aqui, algum botão Número 5, por aí, mas eu, eu, Na próxima vez ali que carregar Né, que vai faltar alguns segundos Eu vou conseguir correr, mas tem alguém nessa estante? Eu não tenho que me preocupar agora com correr Não, porque eu preciso primeiro achar As pessoas para depois correr atrás delas Mas, é, pelo jeito eu não vi ninguém Ali na estante, deixa eu ir pra cá Provavelmente deve ter alguém na mesa de sinuca Ali. Então, deixei pra cá. Olha, eu podia ter subido por essa caixa aqui. Deixa eu passar pra cá, então. Beleza. Vou pular na mesa. Tem alguém? É. Pelo jeito, na mesa não tem ninguém. Dentro do copo não tem ninguém. Calma, tem um lugar que sempre as pessoas ficam que é ali naquela parte de madeira. Mas é. Dessa vez, ninguém resolveu ficar. Opa! Tem uma menina no topo da estante. Eu vi. Agora não adianta tentar se esconder, não. Eu vou usar meu poder da velocidade. Eu acho que é o número um, se não me engano. Agora sim. Deixa eu chegar aqui. Cadê? Tá dentro do vazar. Ataquei! Ah, vai! Agora já era. Ia. Não adianta, não adianta, foi pega. Deixa eu ver, será que tem alguém agora nessa mesa? Eu preciso saber, deve ter alguém aqui nesse topo desse lugar. Eu preciso chegar ali, né? Mas eu também preciso chegar nessa mesa de sinuca. Caraca, o que que eu faço? Eu não sei. Eu acho que eu vou primeiro tentar subir ali no topo daquela parte. E se não tiver ninguém ali, daí eu já pulo direto na mesa. Vai ser a melhor estratégia com certeza. Opa, olha só o que eu encontrei aqui. Olha só o que eu encontrei aqui. Tem um cara naquela parte. Como que ele foi parar ali, velho? Será que que ele foi aqui. Não, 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 ele deve ter utilizado as caixas. Amigão, eu vou te pegar, eu vou te pegar. Não adianta ter uma menina ali também. Deixa só eu carregar minha velocidade, eu vou utilizar toda hora agora. Deixa eu ver onde tá, como que eles fizeram para subir? É o número 1 um que eu uso a velocidade. Opa! Foi pego, beleza? Agora eu tenho que pegar aquela menina que tá ali em cima também. Mas como que eles fizeram? Ah, olha só. Agora vem cá, pessoal. Opa, foi pega. Agora você também vem cá. Marigão. Vem cá, sorte sua que minha velocidade não tá carregada. Senão já teria te pego, mas já peguei. E agora, cadê a menina que tava aqui? Opa, tá aqui, tá aqui. Calma, vamos pular aqui. Beleza, foi pega. Tá faltando duas pessoas. E aonde essas pessoas estão? Sumiu! Agora, deixa eu ver. Não tem ninguém aqui dentro da caixa. Eu acho que nesse lugar aqui que eu tava, não tem mais ninguém. Infelizmente, pra minha tristeza, agora eu vou só tentar subir na escada. Eu tenho 20 segundos. Não vai dar. Não, não. Não, não, não. Por que agora que eu tava indo tão bem? Tá, pelo menos vai faltar duas pessoas. Vai, velocidade, vai velocidade, volta, volta. Ela, toda hora eu tô tentando usar, mas tá faltando quatro segundos ainda pra ela carregar. É, na mesa de sinuca eu acho que não tem ninguém mesmo. E aqui no topo, será que tinha alguém? Será que tinha alguém aqui nesse tempo todo? É, eu acho que não. É! Pelo menos achei nove pessoas. Eu acho que eu joguei bem. Eu joguei bem, eu acho. <laughs> Não. E olha, eu ganhei algumas moedas, eu vou comprar aqui agora uma animação. Vou comprar essa aqui que eu tinha falado. Ah, mas essa é com Robux. Ah, mas será que eu compro? Daí eu vou tentar Robux. Tem essa aqui que eu tento Tix. Eu vou comprar essa aqui e ela também é com Robux. Ah, se for para comprar uma que eu ostento aqui, eu vou pegar essa aqui e mostra Robux, né? Mas tudo bem, eu acho que eu nunca mais vou fazer isso na minha vida. Pior animação que eu comprei. Velho, mas tá bom, né? Eu vou vou aproveitar até e vou comprar um pet. Deixa eu ver qual eu posso comprar. É, eu só tenho 100 moedas. Eu tenho que lembrar disso. Eu acho que eu vou comprar essa aranha aqui. Essa aranha robótica. Agora deixa eu equipar ela. Beleza, o problema mesmo é que ela só vai aparecer na próxima partida. Só que olha só pra isso agora que eu consigo fazer. Eu pego e jogo Robux. Meu Deus, olha só. Ostentação aqui do Robux. É, tudo bem. Só que agora eu vou pegar e vou me esconder. Deixa eu ir pra cá. Vou subir aqui nesse botão e vou aproveitar. É, já pegaram todas as moedas, eu acho. Aqui nessa parte também já pegaram. Eu vou então me esconder em algum lugar. Eu acho que eu vou pra máquina de. Refrigerante, que é o melhor esconderijo de todos. Se não me engano, o pegador não consegue ir na máquina de refrigerante. Então, eu vou me esconder aqui. Deixa eu ir pra cá, então. Vai. Eu tenho que pular nesse botão. E calma, um pouco mais. Ah, calma. Foi quase. Vai. E agora vai. Agora foi. E agora eu tenho que pular. E eu vou pro melhor esconderijo de todos. Eu vou mostrar pra vocês onde é o melhor esconderijo. Exatamente. Você deixa a sua câmera desse jeito, passa aqui no meio das latas e fica atrás dessa última lata. Duvido que alguém vai. Te encontrar. Primeiro que o pegador, se não me engano, não consegue nem pular aqui, né? Olha, se não me engano, calma aí só, deixa eu sair do meio dessas latas, passar aqui. Se não me engano, o pegador não consegue nem pular aqui e vir pra essa parte das latas. E também, sem falar que eu duvido que ele vá utilizar a técnica da câmera para chegar e ficar super escondido. Mas olha, como eu acho que o pegador não consegue chegar aqui, eu vou dar uma trollada, uma pequena trollada no pegador. Deixa eu ver onde só ele tá, deixa eu olhar aqui pra câmera. Ah não, o pegador tá parado, assim. Não dá, assim não dá, eu vou lá zoar com a cara dele Eu não gastei Robux nessa animação Atua não, vamos lá, vamos lá, cadê ele Deixa eu só pular aqui, e olha Pelo que eu sei ele fica nessa mesa aqui Não, na verdade não é nessa né, eu acho que é Nessa aqui da frente, mas então Vamos lá dar uma pequena trollada, ele não saiu Do lugar, olha só, o cara é o panda Mas, será que é uma estratégia dele Não sair do lugar, fingir que tá offline Ai, na verdade é nessa parte que ele Fica, vamos lá, vamos descobrir se ele Tá offline mesmo, vamos lá Oh me aproximando. O problema é que pra andar é muito demorado. O mapa é gigante, mas é bom também pra se esconder, né? Mas ele também é ruim porque ele é gigantesco. Só que agora, deixa eu ver se eu vou conseguir pular lá e dar uma trollada aqui no panda. Deixa eu até ver. Parece que ele saiu do lugar. Ah, muito estranho isso aí, hein, cara? Você tá muito estranho, panda. Mas vamos lá. Agora deixa eu utilizar esse botão. Foi. Agora eu vou pular até aqui e vamos dar uma pequena trollada agora. E aí, panda? Tudo bom, cara? Tudo bom? Olha, pega aqui um pouco de Robux. Eu sei que você tá louco aqui, mas, meu Deus, eu tô me arriscando demais, cara. Eu vou só me aproximar um pouco mais. E aí, senhor panda, tá tudo bem? Eu tive uma ideia até melhor. Eu vou subir aqui e vou jogar dessa parte. Sério, esse cara, ele tá offline. Ah, então, eu só vou esperar, né, a partida acabar pelo jeito. Ele não vai se mexer nunca. Vou ficar esperando aqui, mas acho que ele não vai se mexer, não. Pessoal, olha só. Tá faltando 10 segundos. 10 segundos. Vai acabar a partida e, literalmente, eu fiquei esperando o panda sair do lugar, mas... O cara não saiu do lugar. Eu desisto. Você venceu, cara. Na verdade, ele perdeu, né? Porque não pegou ninguém. Só que, caraca, eu não entendi. Eu acho que a pessoa não tava no Roblox na hora. Por isso que não pegou ninguém nem saiu do lugar, né? Mas, pelo menos eu acho que eu joguei bem quando eu fui pegador, né? Porque nessa partida deu tudo errado. O pegador mesmo não saiu do lugar.